Olá galera, tudo bem? Hoje eu vim aqui para ensinar para vocês como fazer um desse, ó, um acendedor de fogueira, churrasqueira, lareira, fogão a lenha, forno a lenha. Você facinho de fazer com 3 ingredientes ou dura muito. Esse mesmo, ó, faz mais de um ano que eu fiz, ó, ainda continua inteirinho. Se lugar, não deixar em lugar muito quente e não toma chuva, ele fica assim, ó. Vira uma chama enorme e acende sua fogueira, fogão, tudo rápido. Vou mostrar com 3 ingredientes só. Você vai precisar um pacote de vela, serragem e o pavio. Quando você derreter a vela, você vai usar o próprio pavio da vela. Que eu vou derreter ela aqui, vocês vão ver. Eu vou tirar, vou esticar ele, cortar e vai ficar assim, ó. Para vocês poderem acender ele. Vamos lá, vamos derreter a vela. E eu já volto. Agora que a vela derreteu, você tira o pavio. Cuidado que vai estar fervendo. Você cata os pavios. Ó, vai estar solto. Aí aqui você deixa ele aqui. Você joga ele aqui, ó. É que você abre eles, ó. Que você vai usar esse pavio da própria vela aqui, que já está com parafina, para fazer o pavio do seu acendedor. Aqui já está quente, ó. Derreteu. Aí você vem, vai jogando, abaixa o fogo aqui, ó. E vai jogando a serragem lá dentro. Vai jogando a serragem até ele cobrir a água. Cobrir a água, a cera. Aí você vai mexendo até ele misturar bem os dois. Tem que misturar bem mesmo, senão ele não fica legal. Quanto mais você misturar, melhor fica. Que nem aqui já deu, ó. Olha como é que ele vai ficar. Tá vendo? Ele vai ficar desse jeito aqui, ó. Aí você pode desligar o fogo. Dá mais uma misturada para tirar do fundo, para descolar. Aí você vem aqui primeiro, ó. Olha como é que ficou. Duro. Aí você vem e corta ele no meio aqui. E já vai deixando ele aqui de ladinho aqui que vai usar ele. Ó. Corta todos. Se dobrou. Mas nós acerta ele aqui, sem problema. Mesma coisa faz com todos. Que a hora que você for usar aqui, você vai ter que usar rápido. Porque senão ele começa a endurecer e você não consegue montar mais. Aí você vai pegar esse aqui, colherzinha, e vai pôr dentro aqui, ó. Só um pouco. Vai pondo aqui dentro, enchendo. Aconselho você fazer lá fora. Porque a mulher... Ixi, esse aqui ficou muito quente. Coisa aqui está derretendo. Aí você põe no potinho. Todos eles no potinho. Vai esfriando. Não deixe ficar muito quente, senão vai derreter essa parte aqui. Tá vendo? Aí você vai colocando aqui dentro. Deixa eu esfriar um pouquinho.
Esfriou um pouquinho, você vai colocando aqui. Enche todos eles. Não põe em cima porque você vai colocar o pavio ainda. Então não vai dar pra você... Depois que você fez isso daí, ó, você vem com a colherzinha e espreme bem ele. Pode apertar bem mesmo. Tem que ficar bem apertado mesmo. Bem cheio. Você aperta bem. Fica bem apertado mesmo. Fica bem compactado isso aqui. Isso aqui ficou muito pouco. Deixa eu pôr um pouquinho. Aí você vem e pega os pavios e põe aqui dentro. Deixa os pavios aqui dentro. Vamos grudar aqui dentro de novo. Você põe os pavios aqui, todos eles. Vai colocando o pavio. Aí você colocou, opa, 2 não, já tem um aí, camarada. Aí você colocou. Aí você vem, pega aqui o resto, põe em cima e acaba de fechar, tá vendo? Aí você compacta bem ele, vai colocar, isso que não colocou, que não foi, deixa eu pôr aqui. Aí você compacta ele, ó, coloca aqui e vai compactando. Se ele ficar um pouquinho para fora aqui, não precisa se preocupar não. Depois você tira a rebarba, que ele vai ficar uma rebarbinha mesmo. Aí você põe aqui, ó. Fecha todos eles compactado. Compacta eles. Vai tirando daqui, pondo pra cá. Não pode ficar muito também, que senão fica esquisito, né? Aqui, ó, vai compactando bem eles, ó. Pra ele ficando bem. Quanto mais compactar você fizer, mais apertado, mais tempo ele vai demorar queimando. Depois eu vou acender aquele ali para vocês verem como uma coisa simples, não gastou quase nada. Serragem de graça. Um pacote de vela desse aqui na minha região, é de 5 a 8 reais. Então você já usa a vela e o pavio dela também. Então você não se preocupar com o pavio. Já uso da vela. Para não desperdiçar, né? Perder nada. E aqui, ó, facinho, rapidinho você faz. Se você for acampar alguma coisa, você pode levar um desse daqui, ó. Você acende sua fogueira fácil, sem se preocupar. Que às vezes você acha uma madeira, a madeira tá meio úmida, não vai querer pegar de jeito nenhum. Aí você fica apanhando. Ou se não sou churrasqueira, tem que ficar lebanando, fazendo negócio, monarquia. Não, que você coloca lá, rapidinho, a sua churrasqueira tá acesa, sem você se preocupar, até que você fazer outras coisas. Aí, ó. Tá compactado, todos eles com... Tá vendo? Eles... Tá aí compactado bonitinho. Aí você deixa aqui. Quanto mais você apertar aqui, ó, melhor fica. Tá vendo? Mais compactado ele fica e ele cola melhor. Une melhor com a serragem. Então ele fica bem mais, queima bem mais. Agora, tá vendo? Você faz um monte. Com um pacote de vela desse daí, que nem aqui tem, ó, 3, 6, né? Aqui já tem 15. Você faz 50 desse aqui, ó. Você fazendo 50 desse daqui, e dura muito isso aqui. Não acaba. Se você deixar num lugar arejado, não muito quente, e que não molhe, ele dura um monte. Agora, isso aqui, ó, ele vai demorar... Você pode deixar aí, ó, 1 hora, 2, deixa ele secar. Deixa ele à vontade de secar. Agora eu vou lá fora, eu vou mostrar os outros que eu fiz, que é igual esse daí, e vou acender esse daqui.
para vocês verem a altura que fica a chama. Vai. Aí, ó. Aí fica desse jeito, ó. Olha o tanto que aquilo lá dá. Dá um monte, ó. Aí você pode levar para onde você quiser aí, ó. Do jeito que tá aqui, ó. Põe dentro do potinho aqui, ó. Não estraga, não faz nada. Só não pode chamolhar, né? Agora eu vou acender ele para vocês verem a altura que esse foguinho aqui, que isso aqui fica. Eu uso aqui em casa churrasqueira, fogão. Quando eu vou para algum lugar acampar, eu levo. Demora um pouquinho, né? Porque ela tem que esparramar. Quer ver? Ó, vai pegar a vela. Deixa eu dar uma força aqui. Chega mais rápido aí. Aí você deixa ela aí, ó. Aí você põe lá a madeira em volta aqui, no seu fogão, na sua churrasqueira. Põe o carvão em volta e deixa. Você vai ver a altura que vai ficar o fogo. Rapidinho você acende sua churrasqueira, seu fogão, forno a lenha, fogueira, lareira. Uma maravilha para lareira. Você põe lá embaixo, lá, acende lá. Você vai ver a altura que fica aqui. Deixa ele começar a pegar, ele vai começar a esparramar. Aí, ó. Só aí, ó. Ele já está acendendo seu carvão. Com esse pouco de chama que tá aí, ó. Essa chama que tá aí já vai acendendo seu carvão já. Sua churrasqueira, tudo. Aí. Começando a pegar no bloco. Aí, começando a derreter, ó. Aí você vai ver a chama como ela vai, já vai aumentando. Se você olhar, ela já está aumentando. Já não está mais do mesmo tamanho que estava. E ele vai ficar queimando aí por uns 10 minutos. É que eu não vou gravar tudo isso, né? Ficar gravando. Mas na hora que a chama crescer aqui, vocês já vão ver a altura que a chama fica. E a eficiência num negocinho tão simples. Um pouco de serragem, vela e um pavio. Você vai gastar 10 reais aí. Olha o tanto que você vai fazer. Tudo um monte isso aqui. Se você usa bastante, isso aqui é uma maravilha pra você fazer isso daqui. Se você for comprar um desse aqui lá no mercado, um pacotinho daquele lá, se não me engano, acho que é 5 reais. Vem uns tojinhos, vem uns quadradinhos, vem uns palitinhos. Acho que de 5 a 10 reais você vai pagar. Aqui, ó, com 3 reais você já fez uma. Nem isso, uns 8 reais. E olha o tanto que você fez. Lá é 3. 3 desse daqui, ó. 3 desse por 5 reais. Aqui você fez por nem 10 reais. Olha. Tinha 50 aqui, ó. É que tá ventando muito aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Tá vendo como já tá esparramando pra ele? Se você vai pôr no lugar fechado, ele tá ventando muito aqui, tá atrapalhando. Deixa eu ver se eu viro ele aqui. O vento tá ao contrário, então o vento vai ajudar a pegar fogo. Aí, ó. Você coloca isso daqui dentro da sua churrasqueira, da sua lareira, o fogo, rapidinho ele pega o tanto de fogo que já tá pegando aqui, ó. Só que já tinha acendido sua churrasqueira já. O vento não tá ajudando aqui. Tá dando pra ver o fogo certinho? Tá? Aí, ó. Tá ventando muito aqui.
E quanto mais compactado você fizer, ele demora um pouco mais para pegar o fogo, entendeu? Mas também quando pegar, ele dura mais tempo queimando. Tá vendo? Tá bem compactado, então tá demorando. Olha o tamanho da chama já, ó. Aí, agora tá pegando nele inteiro, ó. Deixa eu ver essa coisa aqui aí. Olha o tamanho da chama. Só que acende sua lareira, seu fogão, sua churrasqueira, de boa. E você não vai gastar o que? Nada. Uma mixaria. Se você tiver vela em casa, não precisa ser vela normal, qualquer vela. Vela de aniversário, que às vezes a gente vai juntando. Às vezes tem lá, a pessoa põe num potinho, tem umas 20 velas lá de aniversário, derrete elas, usa o pavio e faz isso aqui, ó. Olha aí, ó. Serragem você arruma em qualquer lugar. Qualquer lugar, aí você acha um pouco de serragem. Olha o saco que tá no chão, o cara me deu aqui. Enorme, cheio. Aí, ó. Olha a altura dessa chama aqui, ó. Só que acende sua lareira, seu fogão. Fala rápido. E você não precisa ficar olhando. Você já colocou lá dentro, colocou carvão em volta aqui, ó. Você vai temperar sua carne, vai fazer alguma coisa. E ele continua pegando, ó. Vai queimando. Aí agora. Agora olha a altura dessa chama aí, ó. Agora que ele tá bem compactado, ele vai ficar queimando assim, ó. Ele vai ficar uns 10, 15 minutos queimando desse jeito aí, ó. Olha, que maravilha. Imagina no meio do mato, você tá lá no meio do mato, uma maior briga pra fazer sua fogueira. Você põe as madeiras ali, põe um desse aqui dentro. Acendeu, aí ó. Rapidinho você acende sua fogueira. Ou lareira em casa. Tá aí a eficiência. Espero que tenham gostado. Faça, que vai ajudar muito vocês. Até mais, galera.